Bem, pessoal, boa noite. Eu sou Amadeu Batista, educador museal, Museu da Cultura Cearense, e estamos aqui numa programação com um tema bem pertinente, né, um tema bastante atual, e também, dentro do espectro de atividades que o museu aborda, é um tema bastante importante de ser abordado aqui pelo Museu da Cultura Cearense. Fazendo minha autodescrição, eu sou uma pessoa não binária negra, tenho os cabelos cacheados grandes, ao meu fundo tem as paredes verdes, eu estou usando um óculos de armação prata, com uma blusa amarela com a estampa do Boitatá. E nessa noite a gente terá a presença do Ogã Marley de Obaloaiê. Ele que faz parte da comunidade de Candomblé Ilê Ibá Axé Bunçuanziri, e a qual nós trazemos hoje a temática patrimonialização dos terreiros de Candomblé, a potencialidade museológica do Ilê Ibá Axé Bunçuanziri. É um Ilê que eu tenho bastante identificação, por onde eu começo também minhas pesquisas, né? E também pela proximidade daqui de casa. E agora eu peço que o Marley faça a sua autodescrição, para que a gente possa dar condução na nossa conversa. Olá, boa noite a todos, todos, todes. Eu sou Marley Correia, sou Assobá, Ogã de Obaloaiê, no Ilê Ibá Axé Bunçuanziri. Sou um homem negro, estou usando bigode, cavanhaque, uma camisa branca de botões, uma boina branca, um óculos de armação redonda, uso um fio de contas, né, um cordão transversal. Ao meu fundo tem uma parede branca com alguns desenhos, algumas gravuras e um estante com livros. E contextualizando um pouco o pessoal sobre o que representa o Ilê Ibá Axé Bunçuanziri para Fortaleza, né, para o estado do Ceará, ele é o terreiro mais antigo em atividade hoje, né, que está atravessando um processo de tombamento. E a questão dessa temática, né, de abordar esse tema é de que para o Ceará é algo muito recente, mas que, dada a importância que as religiões de matriz africana têm no estado do Ceará, é um avanço muito grande nas questões culturais, patrimoniais e também na questão do combate ao racismo religioso. Então, a gente começa com o primeiro mote, né, sobre um pouco da história do Ilê Ibá. E como ele se encontra hoje, no sentido de um terreiro com atividades bastante presentes, né? Eu sempre vejo os filhos de santo engajado muito com pautas culturais e artísticas. Então, como é que é essa linha cronológica do Ilê Ibá? Pronto, perfeito. Primeiro eu queria agradecer, mandou o convite. É muito importante para a gente do Ilê poder participar, né, dessas atividades culturais, colocar a casa um pouco em evidência, nesse momento que nós passamos agora, que é esse processo de tombamento, que é um processo longo, né, um processo que tem ali toda a sua trajetória. É muito importante que nós possamos estar presentes em atividades aí culturais, né, e tudo mais. Então, agradeço muito o convite, em nome do Ileibá. Agradeço também ao meu pai de santo, ao pai Shell, né, pela confiança. Peço licença, né, aos meus mais velhos, em especial ao pai Shell, que é o nosso Babalorixá, à mãe Lu de Xangô, que é a nossa Iaquequerê, e ao pai Nery de Ossan, que é o nosso Babalossan. E porque para falar da história do Ileibá, falar um pouco sobre o Ileibá, é muito importante falar deles, né, que são aí os filhos mais antigos da casa, que estão na casa desde a sua fundação. Bem, o Ilê foi fundado em 75, 1975, onde ele funciona ainda hoje no Parque Dois Irmãos. Foi fundado pelo pai Del de Oxum e pelo pai Xavier de Mulu. E
Ele é, como você já ressaltou, né, é o terreiro de candomblé mais antigo em atividade no estado do Ceará. Né? Existem registros de um outro terreiro, só que esse terreiro ele não está mais em atividade já há muito tempo. Né? Eu não vou saber exatamente o nome do terreiro, eu sei que ele é um terreiro de tradição banto. Né? O Ilê, quando fundado, ele foi fundado dentro da tradição Nagovodum. E aí, só para explicar um pouco o que seria a tradição Nagovodum. Vejam, o candomblé no Brasil, enquanto uma religião afro-brasileira, afro-diaspórica, ele vai surgir muito ali no esteio da coisa da diáspora mesmo, né? De como esses povos africanos que vêm dessa violência da escravidão, eles encontram maneiras de criar novas experiências, né, de existência, novas experiências de sociabilidade e formas de fazer, de manter viva as suas tradições, de manter viva a história dos seus povos mesmo, né? Eles vão se organizar dentro de comunidades religiosas, né? Uma das maneiras que eles encontram de fazer isso é a organização dentro de comunidades religiosas e essas comunidades vão dar origem aí ao candomblé. No Brasil, nós temos algumas nações de candomblé muito ativas, né? A nação Queto, né? De tradição Queto, que é a mais famosa, né? De onde vem aí nomes que quase todos já ouviram falar: Xangô, Oxóssi, Baluaê, Oxum. Né? Nós temos a tradição Angola, a tradição Banto, e nós temos a tradição Jeje. A Nagovodum, ela vai tentar fazer uma unificação entre esses três cultos, né? Então, o Ilê foi fundado dentro da tradição Nagovodum, ou seja, cultuava-se no Ilê Ibá as três nações, né? Era cultuado tanto o Queto, quanto o Jeje, quanto o Angola dentro do Ilê. Isso foi mantido, né? Foi mantido aí até o ano de 2001, quando, depois do falecimento do Pai Xavier, né? O Pai Xel assume ele assume a gestão do Ilê e ele abraça a tradição Queto, né? Ele faz ali ele se vincula totalmente à nação Queto. Porém, e aí isso é uma coisa interessante, o candomblé, como ele é muito familiar e como ele é muito pautado por essas questões de transição de saberes, de vivência mesmo, né? De uma epistemologia muito própria. Ele, mesmo que ele faça esse abraço a Queto, algumas tradições e algumas questões aí que são vinculadas ainda ao Nagovodum, elas permanecem, né? Por exemplo, nós cultuamos Tempo, que é um Nkisi, né? Uma divindade aí que não é Queto, ela é Angola. Então, anualmente nós fazemos a celebração de Tempo. Algumas questões, alguns ritos, né, que são internos da casa, são mantidos ainda dentro dessa conformidade, mas no geral hoje nós somos Queto, né? O Pai Xel assume em 2001, né? E aí ele vai passar por todo um processo de reconstrução da casa, né? De tentar fazer com que a casa cresça novamente, né? Ele tem um período aí de grande crescimento mesmo, né? Uma casa muito importante, por ser a primeira, ela vai direta e indiretamente gerar outras casas dentro do estado. E o que nós fazemos hoje com esse processo de tombamento, né? Essa tentativa de tombar o Ilê é muito no sentido de preservar, né, de preservar essa importância do Ilê enquanto essa casa mãe, né, e de tentar gerar mecanismos aí de resguardo, né, mecanismos de proteção institucional para o terreiro, né? A gente sabe que nós passamos por um processo político e social muito complicado, né? Existem muitas questões. O racismo religioso, ele tem ganhado muito volume ultimamente, o que é até, isso é uma coisa que me passa pela cabeça às vezes, né? Como de certa forma é um pouco irônico, porque vejam, hoje é muito confortável, por exemplo, para mim, eu sou servidor público, né? Eu sou professor, eu trabalho como professor tanto no município, né, de Fortaleza, quanto no estado. Então é confortável para mim numa sexta-feira eu ir trabalhar todo trajado, né, visto meu branco, de cabeça aos pés, vou de branco. Outros colegas que estão em situação de segurança profissional também podem ir, né,
não precisam se esconder, não precisam fingir que não são de candomblé. Então, de certa forma, um conforto maior. Mas, ao mesmo tempo, nós temos casos cada vez mais agudos de racismo religioso, né? A gente sabe de casos de terreiros que são atacados, nós sabemos de casos de filhos de santo que são agredidos na rua aí pelo Brasil inteiro. Então, tem essa coisa meio paradoxal, né? Por um lado, há um certo entendimento das pessoas, né? Em alguns espaços isso é mais aceito, mas ao mesmo tempo nós temos toda essa questão aí de violência que vem aumentando. Então, quando a gente fala no tombamento do Ilê, né, nós pensamos muito nessa questão de proteção institucional e na manutenção da existência física da casa mesmo, né? De conseguir manter aí essa tradição longeva. Eu acho que para um início de conversa, acho que é mais ou menos isso mesmo. E é importante também citar, né, esse movimento de que a gente acompanha, né, do tombamento, né, do Ileibá, que muito se fala, né, na questão bem centralizada na Bahia, né, e quando o Ceará passa a avançar nesses debates, nós também conseguimos romper, né, com narrativas que tendem a deslegitimar as vivências afrodiaspóricas no Estado, né, como, por exemplo, recém-pesquisas, né, de justificar que nós teríamos descendência viking, de que não há negros no Ceará. Então, esse momento, né, de fazer com que o candomblé seja bem estruturado, digamos assim, com esse tombamento, né? Porque é uma proteção jurídica esse acautelamento do espaço, né? Não somente com as tradições que ali são mantidas, né? Porque falar de candomblé é também falar de patrimônio material, né? Porque é a partir das celebrações, né? Do conhecimento com as ervas de axé, o conhecimento na hora de se preparar as comidas dos orixás, tudo isso faz parte de um grande patrimônio material. E proteger o espaço físico também é muito importante, né? Porque, querendo ou não, a gente vive numa sociedade que, para se pensar em memória, o físico ele tem que ser mantido, né? E a gente, enquanto um equipamento cultural de grande porte, né, que o Museu da Cultura Cearense tem, e eu, como educador, eu fiz esse movimento muito grande, né, de sempre alinhar a minha atuação no museu com as minhas pesquisas, né, eu pesquiso cultura em si, né, e patrimônio em si, e agora com a minha monografia, pesquisando a potencialidade do afroturismo nos terreiros de candomblé, que segue um movimento de pesquisa extensa, né, porque eu inicio enquanto um projeto de extensão, mesmo para identificar monumentos, e aí eu vou vendo a riqueza de detalhes a qual eu poderia me deter, né. Apresento um artigo sobre comida de terreiro enquanto patrimonialidade decolonial, e agora caminho, né, investigando o afroturismo. E o Ileibá sempre esteve, né, atravessado, mesmo pela questão de eu morar no mesmo bairro onde fica o Ileibá, né? E também pela questão de ser a minha família ser uma das mais antigas do bairro. E também Paixel também ser um dos mais antigos do bairro, acaba cruzando essas coincidências, né? E a gente também compreende esse movimento de patrimonialização do terreiro de Candomblé para também ser um certo alento, né, nos tempos sombrios a qual a gente atravessa, e também ser um momento que eu noto que investiu várias políticas públicas para avançarmos nesse sentido, né?
tivemos o prêmio das expressões afro-brasileiras, tivemos também, inclusive, isso já puxando um pouco para o afroturismo, é a questão dos percursos negros, né, que ele foi um edital de mentoria pensado pela diáspora Black, que escolheu 10 projetos no Brasil inteiro, a qual tivesse vínculos na manutenção, né, da cultura da memória negra, né. Então, quando eu vejo esses passos sendo dados, além também de que Sérgio Granja, por exemplo, que é o coordenador da COPI, ele está desenvolvendo percursos negros aqui, né. Então, esse movimento, ele se faz muito presente e além de também não deixamos de não podemos deixar de falar, né, do inventário dos povos de terreiro do estado do Ceará, que ele é pensado, né, pela Associação Alabá em parceria com diversos pesquisadores e também com apoio, né, institucional da Secretaria de Desenvolvimento Agrário. Então, pensar a termos de políticas públicas, esses espaços de sempre pôr em posição de protagonismo para que as comunidades possam falar por si. Então, esse movimento ele é muito importante, além de que eu vi, eu nas minhas pesquisas também, eu vi várias referências de termos de trabalhos acadêmicos, né, estudando a história dos terreiros, né, o Luiz Cláudio Bandeira é um que eu utilizo na minha monografia, por ele se deter com afinco à história do Ileibá Pussunzari, desde quando era o pai Del e o pai Xavier, e quando essa transição de geração para atualmente o Paixel. E como que caminha também esse processo da identificação e pertencimento, assim, você enquanto filho de santo, como que você pode falar assim para a gente dessa questão mesmo identitária para com o Ileibá nesse processo, né, de patrimonialização? Pronto, é muito engraçado, sabe? Você estava aí falando dessa questão de pensar o candomblé, de pensar as manifestações afrodiaspóricas um pouco fora desse eixo, né, de Salvador, né? Isso é muito importante, né? Essa disputa sobre o povo negro no Ceará é uma disputa muito antiga. Isso é uma disputa registrada na historiografia também, né? Fala-se muito sobre isso, porque isso tem a ver com a própria construção de um certo imaginário nacional do Brasil, né? O que é o Brasil? O que é o projeto de nação brasileira que é construído ali ao longo do século XIX e nessa virada do século XX, né? De pensar uma nação onde tudo que não fosse branco, né, fosse sendo gradativamente apagado, né? Tem aquela história famosa do quadro lá da Redenção de Cano, não vou lembrar o nome do pintor agora, que vinha muito desse projeto eugenista, né, de apagar o povo negro. E no caso do Ceará, isso é uma crueldade muito antiga, né, porque vem sido. Aí encontra-se uma série de justificativas bem estapafúrdias, né, e vão dizer que tem a ver com o processo de colonização, que foi mais vinculado a questão do gado e trabalhava com uma quantidade menor e aí de mão de obra escravizada, o que em si é uma crueldade muito grande, porque ele vincula o negro, né, à mão de obra escravizada, né? Ele vai dizer, olha, o negro só existe enquanto escravizado. Se ele não é escravizado, então ele não existe. E a gente sabe que não é verdade, né? Estamos aqui, tá aí você, né, como prova disso, né? Então tem toda essa disputa, né? Isso é uma coisa que afeta muito os povos indígenas também. Tem um documento famoso do século XIX também que vai dizer que no Ceará não existem mais indígenas nem bravios nem civilizados. E tá aí a moçada até aí hoje dando trabalho, né, para essas ditas autoridades. Isso é um movimento muito muito potente, muito bonito assim, né? Pensar nessa questão de que você pergunta acerca de como eu me entendo dentro desse processo, né, enquanto filho da casa,
Isso é uma coisa muito, muito bonita também, né? Quem é mais próximo a mim sabe, isso é uma história que eu sempre falo, já tá até meio chato para quem é mais próximo a mim. É muito pensar acerca de família. Porque veja, o Candomblé, ele funciona num sistema de famílias extensas. Ele cria uma lógica familiar para aqueles que estão dentro das suas práticas, né? Então, eu sou filho do Shell, eu sou filho da Lu. Eu tenho irmãos de santo, eu tenho avós de santo, avós de santo. O Ileibá, ele vem de uma linhagem muito antiga, né? O Ileibá tem um pé no Gantuá e o Ileibá tem outro pé dentro da Gomeia. Então, vejam, enquanto um homem negro brasileiro, eu carrego uma tradição familiar sanguínea muito marcada por uma violência que é a violência de você não ter uma. Eu não posso traçar uma linhagem familiar. Se eu pego a minha raiz familiar sanguínea, eu paro na minha avó, na mãe da minha mãe. Né? E não tem tronco paterno. Né? Eu sou filho de mãe solo, então a minha linhagem familiar é minha mãe, minha avó, e acabou. Se eu for atrás de descobrir, eu não vou achar um tataravô, sei lá, de outro continente. Isso é uma coisa muito, muito, muito própria, né, das pessoas negras no Brasil. E quando nós nos vinculamos a uma família de candomblé, né, nós conseguimos traçar essa genealogia, né, nós conseguimos traçar uma árvore genealógica muito grande, muito bem enraizada e muito bem ramificada. Isso tem muita força. Então, assim, poder fazer parte desse processo enquanto filho do Ileibá, primeiramente é uma honra muito grande, sabe? E segundamente é um desafio, né? É um desafio muito, muito, muito grande, porque a gente acaba tendo que fazer muita coisa por nós mesmos, sabe? Você falava aí de decolonialidade, né? E a gente pensa muito como todas as nossas conquistas são fruto das nossas lutas mesmo, sabe? Então, se nós pensarmos em todos os direitos que são conquistados, esses direitos são conquistados em cima sempre de muita disputa, tudo muito, muito sofrido. E quando nós tentamos buscar algum amparo institucional, é muito no sentido de conseguir defesas mesmo, sabe? Nós temos gastado durante os séculos, né? Com toda a questão aí da violência colonial, nós temos gastado muita energia em fazer curativos, né? A gente está o tempo todo botando bandagem, a gente está o tempo todo passando unguento, né? E chega uma hora que a gente não quer mais fazer curativo, a gente quer escudo, né? A gente quer conseguir se proteger e a gente quer conseguir ter algum tipo de amparo para poder contra-atacar também. E vejam, quando eu falo contra-atacar, não é no sentido, não é exatamente no sentido violento, é no sentido mesmo de nos fazermos presentes, né? Dizer, olha, estamos aqui e nós temos isso e isso a oferecer, e tem isso e aquilo outro que vocês estão usando aí, que é nosso também, vocês estão usando e não tem essa dimensão. Por exemplo, quando se fala do Ilê, o Ilê já teve uma presença muito forte na cidade, do ponto de vista espacial mesmo, né? O Paixão, em conversas com o Paixão, ele fala que durante um tempo, e isso é uma das coisas que faz muito com que o Ilê consiga crescer e se perpetuar, até a existência do Ilê, o que tinha grande número no estado do Ceará nos terreiros de Umbanda. O Ceará é uma terra de Umbanda, e a Umbanda ainda é muito forte aqui, isso é muito bonito, é muito legal também. E quando o Pai Del e o Pai Xavier se estabelecem aqui, eles conseguem articular-se com alguns desses terreiros de Umbanda, então eles conseguem construir uma rede de sociabilidade entre esses terreiros. Isso consegue permitir com que eles façam um certo passeio pela cidade também, né? O Pai Xavier conta que não era incomum que se fizessem pequenas procissões ao centro para fazer arrecadamento de fundos, para fazer as festas do Ilê. Porque, veja, o candomblé, isso gera uma confusão, uma certa confusão às vezes. O candomblé, ele vai designar tanto a religião, tanto esse sistema religioso, como ele designa também a festa em si. Então, vamos ter um festejo para Xangô.
né? Então, vou fazer um candomblé para Xangô. Então, sempre que ia ter um candomblé, sempre que ia ter ali uma determinada festa, era possível fazer essas pequenas procissões, né? Era possível circular pelas igrejas, né? O Pai Nero, né? Nosso babalossan, que é quem você falou das ervas de axé, né? O babalossan é o homem responsável pelo cuidado com essas ervas, né? E o Pai Nery, ele ocupa esse cargo, né? A gente conversa muito com ele, né? Gosto bastante do Pai Nery. E ele fala muito sobre os rituais pós-iniciáticos, né? Quem estava vinculado ao candomblé, o candomblé é uma religião iniciática, né? Você tem todo um processo de iniciação e tem um processo pós-iniciático, que é o que nós chamamos de preceito. E Pai Nery fala que era comum durante o preceito os filhos de santos serem levados para assistir uma missa, levavam moçada para ir na igreja, né, para conseguir mesmo ter essa relação dentro da cidade. Isso é muito bonito. E eu não sei em que medida isso, hoje em Fortaleza, não sei em que medida isso é possível de ser feito. Então, eu falo em Fortaleza, mas não só em Fortaleza, né? A gente pensa em outros locais também. Talvez não em Salvador, né, que você trouxe Salvador, e talvez não em Salvador, porque lá a liturgia do candomblé é muito vinculada também ao calendário católico, essa questão sincrética, ela é mais forte lá, né, mais presente. Mas não sei em que medida isso seria possível hoje aqui, né? Então, quando nós falamos em tombamento, também é muito nesse sentido de conseguir criar pontes, né? Eu me protejo, eu consigo garantir que as minhas práticas vão ser guardadas, né? Você fala muito bem, sobre preservar não só o espaço, né? O espaço é importante, é fundamental, e nas religiões afrodiaspóricas, que são religiões que, via de regra, trabalham muito com a natureza, né? São religiões que estão ligadas aos elementos naturais. Nós precisamos ter um espaço físico, não, é muito complicado de exercer a religião sem esse espaço. Mas nós também somos muitas práticas imateriais, né? Somos práticas ritualísticas, somos práticas de cotidiano. As religiões afrodiaspóricas são, sobretudo, religiões de cotidiano: é o vestir, é o andar, é o falar, é o idioma, são as cantigas, é a musicalidade, é o tambor, tudo que vai envolver uma série de maneiras de se fazer, né? Os saberes e fazeres ditos aí na patrimonialização, que estão diretamente ligados às religiões afrodiaspóricas. Então, esse processo, ele vai estar muito aí vinculado a isso também, essa tentativa de manter, de conseguir um salvaguardo mesmo, sabe? De conseguir dizer, olha, estamos aqui e pretendemos ficar, né? E gostaríamos de ter aí esse apoio também, né? Vocês também são responsáveis, em alguma escala, por garantir que nós estejamos aqui. E é importante também falar desses vínculos, como você cita, né, sobre os seus vínculos familiares. Eu sempre estou atrelando, né, a questão da minha área de atuação enquanto cultura, enquanto patrimônio, a também investigar a questão da minha familiaridade, né? Como eu tinha citado, né, a gente está nas proximidades do Ileibá, né? Meu pai sempre falava que ele estudava no Casimiro Montenegro, que ele ia pescar com meu avô aqui quando a Bernardo Manuel, que é expedicionários, né? Ainda era só Lagoas, né? Ia pescar ali no Zé Pires. E é esse movimento também que eu estou fazendo enquanto pesquisa autoetnográfica é também saber que, por exemplo, eu tenho descendência quilombola, né? Então isso é como se fosse o divisor de águas, né? Não, agora eu vou atrelar também as minhas pesquisas acadêmicas com a minha familiaridade, né? Então, quando meu avô sai do Aracati, que ele nasce ali no,
no, nas margens do Rio Canavieira, onde hoje é o quilombo do Cumbi e Canavieira, e chega aqui em Fortaleza em 54, e por volta ali dos anos 50 ele vai chegar onde a gente está hoje, né? E se constitui aqui a família, né? E quando a gente passa a entender, né, não somente essa questão de vizinhança, mas entender enquanto vários núcleos familiares, né, desse ponto de vista sociológico, a gente entende não somente a comunidade ritualística do candomblé enquanto religião, mas também como uma expressão societária, né? Tipo, é aquele núcleo, mas que ele vai crescendo, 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 e também esse movimento de que sempre está em disputas de narrativas, em campos de poder, né? Sempre está tendo embate para que, de fato, as tradições resistam. E eu sou muito preocupado com essas questões enquanto educador, porque, querendo ou não, eu tenho uma função na sociedade, né? Tipo, eu estou passando informações e críticas também, enquanto um espaço cultural, embora ele também seja um equipamento turístico, né? Então, como a sociedade de Fortaleza está se transformando para que possa ser passado para quem é visitante ou para quem está indo consumir uma educação não formal, né? Então, a gente trazer esse debate é também pôr em protagonismo uma comunidade que é tão importante que eu, enquanto Amadeu, né, tenho tanto afeto pelo Ileibá e também falar de vários pontos, né, que eu analiso na minha pesquisa, né? Porque quando eu vou analisar, né, os terreiros de Candomblé enquanto um atrativo turístico, né, enquanto um possível destino turístico, que veio assim na minha cabeça, não, como que eu posso aliar a minha pesquisa à minha identidade? Não, vou aqui falar de afroturismo. Como é que são pessoas negras viajando no intuito de resgate à ancestralidade, no intuito de buscar uma cura, né? Porque falar também de militância é também descansar para resistir, né? Descansar também é uma forma de luta. Então, como é que a gente pode pensar locais, né? Lugares no sentido de afetividade que também tem um resgate ancestral e também tem uma cura. E daí veio assim na minha cabeça, não. Eu acho que os terreiros em si, eles são locais propícios para isso, né? Desde que haja abertura para tal coisa, né? Desde que a comunidade esteja aberta também para esse debate. Então, eu vejo que, por exemplo, o Libá, ele é muito presente nesse sentido, né? Ele sempre está em várias discussões. Eu acompanho várias das ações que vocês desenvolvem, inclusive, pessoal, que está nos acompanhando, que vocês queiram se aprofundar ainda mais sobre a história do Ileibá e dos outros terreiros de várias pautas. Os Filhos de Santo do Ileibá desenvolveram um podcast que está disponível no Spotify, que é o Terreirada Cast, que vocês podem acompanhar vários episódios, né? Inclusive um com o próprio Babalorixá Shell, falando com mais propriedade, né? E bem aprofundado sobre a história do terreiro até as futuras gerações, né? Ele já cita, inclusive, quem irá suceder ele. E nesse sentido também, várias ações que os Filhos de Santo desenvolvem, que são bastante importantes, assim, no ponto de vista de programações culturais na sociedade de Fortaleza, né? Eles desenvolvem também a caravana cultural, que eu sei, né? Tem a presença também do Ourinho Axé, né? Que a Ekede Tai também está ali presente, né? O próprio Ogã Marley se fez presente
na questão do Terreirada, e são várias ações que o Ileibá desenvolve que fica também aqui registrado para que vocês acompanhem isso, né? Dando essa questão da visibilidade do que tem sido feito nos dias de hoje, né? Uma coisa também que eu acho muito, falando já de memória, né? De patrimonialidade, a Ecad Mel também desenvolveu um projeto de memória, que é o GIGI, que também vocês podem acompanhar, né? De como foi esse processo no Instagram do Territórios de Criação, que são vários trabalhos que caminham também nas linhas tênues com que o Museu da Cultura Cearense, enquanto o Museu Etnográfico, desenvolve, né? Então, esse momento também que a gente partilha a história do Ileibá, nós também partilhamos o que eles fazem para além da função religiosa, né? Para o que eles produzem enquanto cultura também. E nesse sentido, né? Você cita, né? Como você também se enxerga enquanto um professor na questão de transmissão dessa educação, né? A oralidade sempre ela está muito ligada com a educação, né? Temos as figuras dos griôs, né? Do Abomalê, né, que é de cultuar os ancestrais, e como que é esse processo, né, de você, enquanto professor, também está sendo essa ponte de oralidade. Pronto, massa que você falou dos trabalhos, né, da moçada, porque veja, é muito aquilo que eu comentava contigo. O Candomblé, ele, muito embora ele seja um sistema religioso, ele é um pouco para além. Nós chamamos de religião muito no sentido mesmo de, é uma espécie de tradução. Uma espécie de tradução, né? De como talvez dentro de um sistema ocidentalizado nós sejamos mais ou menos compreendidos, mas ele vai um pouco além, né? Ele está vinculado mesmo à prática de um etos cotidiano, né? De você conseguir construir coisas mesmo, de construir atividades, né? De construir ações, sejam ações culturais, sejam ações mais pragmáticas, né? Então vai muito nesse sentido. E que legal, né? Eu vou aproveitar, vou reforçar, né? O merchan que você fez, né? Falar mais uma vez do Terreirada, né? O Terreirada é um projeto aí idealizado pela TAI, né? Que é de TAI de Iemanjá. A TAI, talvez algumas pessoas que estejam acompanhando conheçam a TAI. A TAI, ela é maravilhosa, assim. A TAI, ela se multiplica, ela faz 45 coisas ao mesmo tempo e todas mesmo muito bem feitas, né? E o Terreirada surge muito nesse sentido, né? E a gente vai conseguir, para tentar, né? Não sei se a gente consegue, mas nós tentamos fazer essa apresentação do Ilê, de questões que são importantes ao Ilê, conversar com pessoas que são próximas ao Ilê. Então é bem legal, né? O episódio ajuda a TAI hosteia, né, o podcast, eu estou ali no auxílio. Tem também o Orinaxé, que é uma banda, né, é um grupo que tocamos eu, o Alabê, o Ogã Thiago, a Thay e a Ju, de Oxum. O Orin, ele surge muito dentro do Ilê mesmo. A gente conversa, quando termina um candomblé, termina uma festa, a gente se juntava ali, e aí um puxava um tantão, o outro puxava um pandeiro, a gente ficava brincando ali depois das festas, a gente muito cansado, né? A função de candomblé é um negócio que cansa muito. Mas é sempre muito gratificante, sempre muito bom. E no pós a gente ficava ali, poxa, vamos transformar isso aqui em uma coisa para além dos muros, né? Vamos buscar aí uma forma de atrair mais olhares para o Ilê. Tem o Gigi, né, da Ecad Mel, que foi aí, que fez parte do Território de Criação. Tem os trabalhos também do Jorge Ulisses, né, que é um Iaô de Omulu da casa, muito, muito, muito talentoso, muito inteligente, e que ele faz um trabalho que, muito embora não seja nominalmente vinculado ao Ilê, ele é o tempo todo atravessado pelas questões pertinentes ao Ilê, né? Ele, enquanto filho de Omulu, o trabalho dele vai passar muito por esse local.
Tem também os trabalhos da Eked Lara, né, Eked Lara de EUA, que trabalha com dança, né, que vai trabalhar também com essas questões afrodiaspóricas, entre outros filhos, né, os filhos dele são muito orgulhosos, é um time muito orgulhoso de fazer parte dele, isso é muito bonito. E eu, né, do meu lado, enquanto professor, eu tento trazer muito isso, tanto na minha prática como em pesquisa também, né? Você fala muito aí de pesquisa e eu estou começando uma batalha agora com pesquisa, né? Eu estou fazendo parte, né, da pós-graduação em ensino de história, né, pela UFC, e tenho tentado pensar o ensino de história a partir das práticas percussivas que surgem dentro do terreiro, né? Muito em cima de um debate levantado inicialmente pelo professor Luiz Antônio Simas, que ele vai nominar algo que eu já entendi um pouco, mas quem me apontou um nome, né, quem me apontou um norte foi ele, que é a questão das gramáticas dos tambores, né? Porque vejam, o candomblé, e as religiões afrodiaspóricas, elas não separam um momento específico e regular para a prática pedagógica. Quando a gente pensa, por exemplo, em sociedade, a gente sabe que tem o que é a escola. A escola é aquele espaço físico onde você se desloca, né? Você se separa, e eu estou falando muito do ponto de vista ideal, você se desloca da sociedade, você se vincula dentro daquele espaço onde você vai aprender ferramentas para se inserir de alguma maneira nessa sociedade, né? Da qual você se abstrai durante 4, 5, 6 horas. A gente sabe que na prática não é assim, né? A escola e a sociedade, elas não se separam, né? Mas o candomblé não tem essa separação. Você aprende na prática, você aprende ali no fazer mesmo. Então, como é que eu vou aprender a tomar uma bênção, né? Existe um método para se tomar uma bênção. Eu aprendo a tomar uma bênção tomando uma bênção. Então, eu vou lá, faço de um jeito, né? Como é que eu aprendo uma cantiga? Eu aprendo uma cantiga entoando essa cantiga. Como é que eu aprendo a preparar uma comida, né? Que quando for de se preparar essa comida, eu aprendo indo até lá, né? Então, essa prática está inserida no cotidiano, ela não é separada, do próprio caminhar do ilê, né? Uma casa de axé, ela não para de funcionar para ensinar aqueles que estão aprendendo agora. Ela vai funcionando e você vai aprendendo ali de acordo com as suas aptidões, de acordo com como você vai se inserindo no espaço e como você vai sendo inserido e abraçado pela família de axé. Isso é muito bonito, né? Isso é muito bonito. E aí, o que é que eu tento fazer? Eu tento pensar muito em cima de como essa prática pedagógica, ela é muito vinculada a um projeto civilizatório afro-diaspórico. Quando essas comunidades, elas vão se estabelecendo aqui, elas trazem junto com elas projetos de civilização. E aí, como é que esse projeto de civilização ele vai sendo abraçado pela sociedade brasileira? Como é que ele vai sendo abraçado pela sociedade cearense? Como é que nós podemos perceber essas linhas, esses rastros, né? Como é que isso vai acontecendo? E aí eu tento sempre brincar um pouco com isso, né? Apontar para os estudantes esses jogos aí. Que políticas são construídas, né, historicamente? E aí eu falo historicamente porque é a minha área, né? Que políticas são construídas historicamente no sentido de apagar esses projetos civilizatórios? Porque eles foram postos, eles estão aí. Mas por que é que nós não sabemos que eles estão aí? Por que é que nós não sabemos, nós não discutimos, por exemplo, que o português brasileiro, o português que é falado no Brasil, ele é tremendamente marcado pela tonalidade africana, né? Especificamente pela tonalidade banto, né? O idioma banto, ele faz parte direta do individual, e como o idioma brasileiro ele é construído. Por que a gente não sabe disso? Por que não debatemos isso? Se nós pensarmos em questões mais culturais,
O Brasil é um país que produz e exporta, né? E importa muito. Tem uma relação muito forte com a musicalidade. E a musicalidade brasileira, ela é muito marcada pela musicalidade afrodiaspórica. Mas as pessoas não sabem disso, né? Não conseguem ter essa dimensão. O professor Muniz Sodré, né? Que ele é vinculado ao Opofunjá. E aí tem Carmo, Opofunjá, um dos grandes, né, do Opofunjá. Ele tem um livrinho que eu gosto muito, que chama Samba, o Dono do Corpo, onde ele aponta exatamente a presença dessa presença afrodiaspórica dentro da tradição musical brasileira, no que ele chama de síncope, né, que em música, é um intervalozinho entre os tempos, né, e esse intervalo é o coração do samba, né, que é o a distância entre um tempo do surdo e outro, que você preenche com corpo, né? Você preenche com palma, você preenche com canto. Isso está presente na música brasileira inteira. Se nós pensarmos na musicalidade mais específica do Queto, né? Cada toque de orixá, e cada orixá ele tem um toque específico, cada toque vai apontar para a natureza daquele orixá. Quem é, como é que eu sei que Xangô está entre nós? Eu sei que Xangô está entre nós porque o toque que está sendo entoado nos tambores, ele vai apontar para as cavalgadas de Xangô, ele vai apontar para os trovões. Como é que eu sei que o Mulu está entre nós? Eu sei que o Mulu está entre nós porque o Opanijé, ele vai ter uma marcação mais solene, né? Uma marcação mais arrastada, mais forte, que vai trazer a solenidade do orixá Mulu. Uma criança que cresce dentro de um terreiro de axé, ela vai aprender essas dinâmicas muitas vezes antes de aprender a fazer uma equação do primeiro grau, antes de aprender a ler. Para a gente voltar mais, né? Não é que não sabe ler, mas se ele escutar um Ijexá, ele sabe, poxa, um Ijexá, Oxum está na casa. O que é que eu faço agora? Todas essas dinâmicas, elas estão presentes dentro desse projeto civilizatório que é trazido pelo Candomblé. E aí é muito. E aí, voltando, né, para a gente não se perder tanto, porque eu adoro falar sobre isso. Então, quando a gente pensa. E aí, mais uma vez, quando pensamos em patrimonializar, né, terreiros de axé, é muito no sentido também de tornar mais transparente e menos cifradas essas relações. Porque muitas vezes a sociedade, né, até percebe, até sabe, né, ela olha, poxa, esse toque aqui ele é diferenciado, né, ele tem uma coisa. E aí fala-se mais genericamente, né? Ele tem uma coisa africana, mas o que que é essa coisa africana, né? De que lugar especificamente? Então, quando eu falo em patrimonialização, um dos locais, para mim, né, eu falo muito pessoalmente agora, é ajudar em conseguir vencer essas cifras, né, em conseguir tornar esses códigos menos cifrados, né, em conseguir fazer com que as pessoas, em especial a juventude, consiga ter uma relação mais próxima com esses projetos de civilização, sabe? E aí, quando eu falo na minha prática profissional, eu trabalho muito nesse sentido, né, de conseguir trazer esse debate, de conseguir trazer essas questões para dentro do espaço escolar, né, para o debate dos estudantes, né, para a forma como eles levam isso para suas vidas cotidianas aí. E aí, mais uma vez, né, o que eu comentei mais no começo aqui da nossa fala. Eu hoje estou numa posição relativamente confortável de fazer isso, né? Como um servidor público, né? Eu não tenho temor de represália. Eu sei que eu tô amparado pela lei de diversos lados, né? Eu estou amparado pelo Estatuto do Servidor, eu estou amparado pela Lei 10.639, eu estou amparado por uma série de códigos legais aí que me permitem fazer esse tipo de abordagem em sala de aula. Isso é uma coisa muito importante também, né? Patrimonialização também é sobre isso, é sobre saber o que é que nós temos direito e de que direitos nós podemos nos valer para nos fazermos presentes em sociedade, né? Para conseguir ajudar aí a manutenção dessas tradições afrodiaspóricas.
Acho que é isso. E sobre esse processo também de patrimonializar, né, esses circuitos, nós, enquanto museus, né, nós caminhamos muito nesse sentido também. Inclusive, o meu trabalho, ele vai começar, né, enquanto educação museal, pelos orixás, né? Eu começo no Museu de Arte da UFC, falando da coleção de orixás de barro que tem lá, e é onde se inicia, né, esse processo de aprofundamento, né, sobre os itãs. E aí, quando eu trago todas essas referências, né, porque atualmente no educativo eu sou o que tem mais experiência assim com museus, porque eu passei por três, e esse movimento também de como é que eu posso pensar essas atividades do museu não apenas em exposições, né, com quais debates a gente pode trabalhar atualidades e a cultura como a cultura em sua síntese, né, do que vários grupos sociais desenvolvem. E aí, pensando nisso também, a gente em vários networking que eu venho construindo ao longo desses debates museológicos, a gente acaba se deparando, por exemplo, que existe hoje no Brasil o primeiro memorial museu que funciona dentro de um terreiro, né, de Candomblé, que é o Memorial Iá Davina, que ele é vinculado ao Ilê Omolô Oxum, lá no Rio de Janeiro, né? E o próprio diretor do IBRAM, o Mário Chagas, que vai ter essa participação muito muito presente na questão de decolonizar os espaços museológicos, foi muito presente nesse sentido, né, dessa construção desse museu. E é até uma pauta que, por exemplo, o Saulo, que é o coordenador do educativo lá do MAUC, ele é uma pessoa de axé, né? E quando eu estava fazendo a minha pesquisa sobre as comidas de terreiro, eu lembro que na fotografia que eu tinha postado, ele pergunta sobre o Ilê, logo após o Joécio comenta, e aí também fica, a gente começa a levantar umas conversas, né? Nossa, imagina o museu aqui dentro do Ilê Ibá, ia ser só tudo, né? E a gente, é uma questão que ainda, eu não tiro da minha cabeça essa hipótese, né? Porque é uma temática que ela sempre vai estar se transformando, porque ao longo desses anos que eu estou pesquisando, né, já são 3 anos que eu trabalho com museus, e nesse sentido, o Museu da Cultura Cearense, ele está no movimento de abertura para a questão também de questão de acervo, não somente a parte de estudo, né, de a gente teve recentemente no Museu de Arte Contemporânea a exposição Quilombo Cearense, que em suas narrativas trazia muito a presença dos terreiros, né, na própria obra da Cecília Calaça. Ela vai trazer a questão da cabaça sendo abordada ali, sendo dialogada, vai ter inscrições nas obras, né, o texto falando sobre o terreiro. E esse movimento também de estar nesses espaços de museu, porque é uma coisa que eu particularmente sempre afirmo no quando a gente está nas nossas formações enquanto educadores, né? O museu, ele não é um espaço imparcial, né? Ele sempre está tomando alguma posição. E é nesse sentido justamente que eu, enquanto o profissional educador, dialogo, né? Bem, eu tenho esse espaço de voz. Como eu posso usar essa minha posição
de visibilidade, para dar espaço também para outras produções culturais, né? E nesse sentido também de me aproximar muito dos quilombos e dos terreiros, é esse movimento também de abertura a qual a gente vem trabalhando com a gestão, né, de tornar mais presente, mais fácil esses elos, essas conexões, e pensando também nesse sentido, né, dessa possibilidade, né, que existe de futuramente se pensar em acervos, em exposições, para além dessas programações que a gente está agora desenvolvendo, né? Então, desde o início da minha trajetória, a gente foi trabalhando a questão dos saberes populares, trabalhamos a questão do maracatu, do carnaval. Eu fiquei sabendo também nas minhas pesquisas, né, que o Ileibá teve o primeiro afoxé de Fortaleza, né, que foi o Filhos de Sudan, e lá em 1984. Então, isso também é uma informação importante da gente estar frisando aqui, para além, né, das leituras tradicionais de artigos, né, essas informações que perpassam o espaço do museu enquanto um equipamento cultural. E também nesse sentido é que a gente entra no clímax, né, de como é que se inicia esse processo de tombamento do Ilê e como que ele está tramitando, né? A gente inicia agora o clímax da nossa fala para abordar essa temática, né, de que é um tema bastante sensível, né, de falar desse tombamento, porque ele, querendo ou não, ele revigora as nossas esperanças, né, de poder ter uma política mais presente, né, que ouça as vozes negras, que dê espaço para a cultura negra ser como ela é de fato, né, e não com as questões de apropriação que a gente sabe que rola muito, e como que esse processo, né, do Ileibá atravessar esse processo de tombamento, completando quase 50 anos de existência. Pronto. O Ilê, ele é muito nítido, né, aos seus filhos e à sua comunidade de amigos, né, e aí com uma casa muito antiga, o Ilê tem uma comunidade de amigos enorme, né? É muito nítido para a gente a importância do Ilê. Em si, né, do Ilê enquanto instituição, acho que dá para colocar assim, para início, né? E aí, nesse sentido, né, e muito olhando para toda a conjuntura, para a conjuntura política, social, né, que nós temos atravessado, para as questões ligadas à especulação imobiliária, para as questões ligadas ao racismo religioso, e dentro de conversas que nós vínhamos tendo já há algum tempo, dentro do próprio Ilê, entre os filhos, né? E aí ressalto mais uma vez a questão das ações políticas dos filhos, né? Nós temos filhos de santos, temos muitos filhos de santo professores, nós temos filhos de santo que são psicólogos, nós temos filhos de santo que são advogados, gente que está aí espalhada pela cidade inteira nas mais diversas atividades e preocupada com as questões mais diversas. O Paixão é um homem muito erudito. O Paixão é um homem muito culto, um homem que sabe muita coisa, muito bem informado. E nós começamos a nos perguntar: poxa, talvez para nós fosse interessante um processo de tombamento, né? Então nós começamos a pensar coletivamente isso, o
O Joécio, né, que você citou, ele vai ter um papel muito importante de articulação, né? O Joécio é muito bem relacionado, então ele vai nos ajudar muito no sentido da articulação. Eu vou ajudar a escrever o documento, né, que vai ajudar a fazer esse registro, né? E nós entramos com o pedido de tombamento nas três instâncias, né? Nós tentamos entrar. Tentamos não, né? Entramos com o pedido de tombamento pelo IFAM, né? Do ponto de vista federal, entramos com o pedido de tombamento na Secult-CE e entramos com o pedido de tombamento na Secretaria de Cultura de Fortaleza também, né? Para tentar aí nos resguardarmos nas três esferas. Porque é muito importante, sabe, que nós consigamos construir, né? Essa questão de patrimonialização. Para que nós consigamos projetar um futuro mesmo para a religião, sabe? Vejam, eu falei muito, comecei falando no ILEI enquanto instituição, e eu tentei ser um pouco delicado nisso, mas o tombamento, ele não é uma coisa que afeta somente o ILEI. Você fala muito bem quando você fala que nenhum museu ele é neutro, né? Os museus, e aí. Qualquer pessoa que um pouco mais atenta, que já tenha ido a duas unidades de museu diferentes, né, sabe que o museu ele tem um posicionamento, ele vai se direcionar para um lado ou para outro, né? E vejam, quando eu falo em posicionamento aqui, isso é importante ficar marcado também, eu não me refiro somente a essa questão muito contemporânea, de uma certa polarização política, mas é um posicionamento mesmo de entendimento. Do que é um museu? É um posicionamento de qual é a função desse museu, de a que política pública esse museu se vincula, de a que projeto de nação ou de estado, no caso do Ceará, ou de cidade, no caso de Fortaleza, esse museu está vinculado. Se nós pegarmos, por exemplo, o Museu do Ceará, as primeiras gestões do museu, nas primeiras levas aí de gestão do museu, vão tentar fazer com que o Museu do Ceará. Diga, né, exatamente aquela narrativa que nós tratávamos no começo, né, de como o Ceará ele teve negros em algum momento, mas depois não teve mais, e como os indígenas do Ceará estiveram aqui em algum momento, depois não estiveram mais, né? O museu tenta sacralizar essa versão, né? Isso depois é superado, né? Existem questões que vão tentar superar essa narrativa dentro do museu. Mas é muito importante do ponto de vista de patrimonialização, e por isso que eu falo que patrimonializar o Ilê é algo que afeta não só a comunidade do Ilê Baixa Poço Muarizirí, mas afeta toda a comunidade, ouso dizer, né? Correndo o risco aí, talvez até de estar sonhando um pouco alto demais, mas afeta toda a comunidade de terreiro do Ceará. Né? Porque esse tipo de projeto político, né, de construir um tombamento, de construir uma patrimonialização, ele ajuda a você dar espaço a outros também. Isso possibilita com que outros terreiros vão se patrimonializando e vão dizendo, olha, aqui no Ceará nós também temos candomblé. Aqui no Ceará, a Umbanda, ela vai representar uma forte presença do povo negro, do povo indígena, das suas tradições, dos seus projetos civilizatórios, né? Nós falamos muito de Salvador, porque Salvador já faz isso há muito tempo, né? Nós sabemos que há muito custo, nós sabemos que não é fácil, e nós sabemos que para as comunidades de terreiro, soteropolitanas, esse processo ele não é fácil, né? Ele é doloroso. Nós sabemos, salvo engano, eu acho que o tombamento de terreiro mais antigo de Salvador é do Engenho Velho, da Casa Branca. E os registros, né? Acho que é de 84, e os registros dão conta de que foi um negócio para conseguir passar o tombamento, né? Foi muita disputa, envolveu gente da cidade inteira. Não foi um processo fácil, mas foi preciso que a Casa Branca fosse tombada para que as outras fossem aí
no esteio, né, para que as outras pudessem construir o seu processo de tombamento também. Da mesma forma, e em outros locais onde casas de axé também são tombadas, né, nós temos registros disso em Maranhão, nós temos registros disso no Rio de Janeiro. Então, como garantir, né, que nós tenhamos a mesma coisa para cá? Eu acho que tombar o Ilê, né, e aí, na sequência, ou durante também, né, nós pensarmos num espaço museológico para o Ilê, né, isso ajuda muito a outras casas, né, a outros povos, a outras comunidades, construírem isso com a gente também, né? Isso é importante. Existe uma tradição das comunidades de Axé, isso não é uma coisa do Ceará, isso não é uma coisa de São Paulo, isso é uma coisa que é das comunidades de terreiro e da forma como elas foram projetadas, criadas e como elas foram se mantendo, né? A gente sabe que nunca foi fácil, né? Nós sabemos que você ser de uma religião afrodiaspórica no Brasil sempre foi motivo de ataque, de perseguição, de prisão. Nós sabemos que durante muito tempo, para que um terreiro funcionasse, né, ele precisava ter autorização da polícia. Então, vai ter festa hoje. Então, você vai na polícia, pede autorização para ter a festa e tem festa até tal hora. Então, nós passamos por todo esse procedimento e isso gerou um certo ensimesmamento das casas de candomblé e das casas de umbanda, né? Nós nos fechamos no que vai ser chamado depois de pequenas Áfricas. Nossa, não, o terreiro é uma pequena África, o terreiro X é uma pequena África, o terreiro Y é uma pequena África. E de fato, né, nós mantemos códigos alimentares, nós preservamos o idioma, nós preservamos as cantigas, nós preservamos parte das indumentárias. Só que dentro do que tem acontecido, né, nos últimos anos, de um aumento, de um aguçamento desse racismo religioso, eu acho que cabe que nós cada vez mais consigamos construir pontes entre essas casas, né, de conseguir construir mesmo correntes de apoio, de ajuda mútua, né, de solidariedade, de companheirismo aí entre essas comunidades de terreiro. Isso ajuda a gente a se fortalecer, né? E aí pensar nesse tombamento hoje é pensar muito também nessa possível construção de pontes mesmo, né? A gente conseguir abrir portas. Acho que o Ilê vem muito nesse sentido também. Pensar em se patrimonializar enquanto uma ferramenta de defesa, pensar em se patrimonializar enquanto uma ferramenta de transmissão, né, das suas tradições, e pensar em se patrimonializar também enquanto uma abertura de portas, né, para outras comunidades de terreiro também. E aí eu acho que é mais ou menos isso. É até um ponto bastante pertinente a gente falar esse atravessamento, né? Que a Ana Paula está fazendo alguns comentários, né? Que o conhecimento se constrói a partir das indagações e questionamentos das teorias consolidadas. Está aí a importância da presença dos nossos espaços. De formação de conhecimento, né? A Ana Paula, ela foi nossa educadora, atualmente ela está vinculada ao Museu da Imagem e do Som, que a Ana Paula, assim como eu, trouxe bastante para o Museu da Cultura Cearense essa questão, né, das religiões de matriz africana para o espaço também da vaqueiros, né? Como é que a gente pode enxergar essas referências negras na exposição. E aí, a gente pensa também, do ponto de vista museológico, que esse espaço de discussão para também o espaço de manter essas tradições vivas, é um espaço que ele é bastante urgente até, né? Porque, por exemplo, a gente sabe que quando se tem a oralidade, muita coisa se perde se ela não for assim, divulgada, né?
Inclusive, nessas pesquisas que eu faço, né, eu só fui saber da existência de algumas pessoas tão relevantes para o que o candomblé é hoje em dia, porque eu fiz esse movimento de deslocamento, né, de ir até esses espaços, né, de não saber se eu ia achar a pessoa, né. E também como que a gente enquanto esse espaço agora de divulgação a gente nas minhas pesquisas eu fui descobrir, né, quem foi Manyuso de Oxum, quem foi Paiol Olegário, quem foi Babá Torodê, né, tipo grandes nomes do candomblé, quem foi Mãe Obassi e quem foi Pai Del, quem foi Pai Xavier, né, e que nesse sentido, o Leibá hoje ele é a referência, né? Que quando eu questiono os pais de santo ou mãe de santo dos terreiros que eu visitei, quando eles, os mais antigos que têm mais de 30 anos de santo, eles sempre falam, né, que quando o discurso do candomblé nos anos 70, né, aí, o dos mais antigos que se iniciaram, é que a referência. Ah, o Ceará era uma terra de Umbanda, né? Até mesmo o Olotoji fala isso numa entrevista que ele me concedeu, que as referências mais antigas eram do Viva Deus e do Ileibá, né? E quando eu vejo que o Ileibá é a referência aqui no Ceará, e que a gente vai passar também a desvincular a imagem do candomblé é de ser o terreiro da mãe menininha, né? A gente passa a ter essa certa autonomia, né? Tipo, ah, o candomblé aqui é porque vai ter a presença forte do Pai Del a divulgar o que é o candomblé, e assim como hoje o Pai Xel desenvolve, né? Assim como também o Pai Xavier. E a gente acaba vendo esse movimento, né, de que hoje em dia o Ileibá, ele é a referência, né, quando eu vou no Pai Zezinho, por exemplo, ali no Jardim Iracema, ele também tem a raiz na Govodum, né, e ele faz parte, ele é acompanhado no Ileibá, e aí ele fala, né, que já vai completar 40 anos de santo, né, e que há 20 ele faz parte do Ileibá, então esse movimento do Ileibá ser uma grande família é também uma coisa muito interessante da gente registrar enquanto museu, porque isso também se refere a diversos sujeitos, né? Nós estamos com perguntas, né? Mas são agradecimentos às suas falas, Marley. E eu também gostaria de perguntar, né? Como que foi o seu processo de chegada até o Ileibá, né? Como é que ocorre isso, né? Até se tornar o Ogã que é hoje. Pronto, deixa eu só te falar antes de eu te responder. É muito no sentido mesmo de eu não sei se chega a ser de ser uma provocação, né? Mas é muito pensar assim, quando eu falo em pensar no Ilê, né, e pensar nessas tradições negras do Ceará, e pensar nessa construção desses espaços, né, de dizer que nós estamos aqui, de como é importante que nós estejamos aqui, eu penso sempre, isso é um posicionamento muito pessoal, né, e aí aqui eu não falo muito em nome do Ilê, eu falo muito enquanto o professor Marley Correia, né? Eu penso muito a partir da construção mesmo de pontes, né? Então, quando eu falo que o Ilê é a casa mais antiga, em momento algum
eu quero ou eu tenho o desejo, sabe, de me desvincular dessa outra tradição que vem de Salvador e que é uma tradição que é nossa também, sabe? Então vejam, o Ilê, acho que eu comentei sobre isso no começo da fala. O Ilê, ele tem um pé no Gantuá e ele tem um outro pé na Gomeia, e para a gente isso é muito importante. Não é sobre se desvincular desses espaços, mas é sobre dizer, olha, eles existem lá e nós somos reverberações disso que existem aqui há muito tempo. Nós também estamos aqui assim como eles estão lá. Então é possível que exista conexões, é possível que exista aí maneiras de construir laços, né? Não é sobre. E aí, às vezes, eu sinto, não em relação a esse processo em específico, mas leituras e conversas que a gente escuta, né, e debates outros, às vezes tem essa nossa luta por afirmação que é fundamental. É fundamental porque a gente é preterido em diversas vezes, né? Nós somos muito violentados, né, nesse processo de colonização, mas na nossa luta por afirmação a gente acaba por esquecer às vezes que existem vínculos que são vínculos, né, que estão aí. Às vezes não é sobre ser o primeiro, mas é sobre ser também, sabe? E sobre a minha trajetória com o Mogam é muito engraçado, porque eu fui criado como católico, né? Eu fui criado como um jovem católico, de ir para missa, de participar de grupinho de jovem. E em uma determinada altura, aquilo parou de fazer sentido para mim. Não tinha nenhuma grande motivação política, não tinha, só não me afetava. Não me feria de uma forma. Não me atravessava, não sentia que não era para mim. E entrei numa fase muito cética. Entrei numa fase muito cética. Não acredito, é isso aí. E isso antes de eu entrar no curso de história, né? Essas coisas elas acabam se misturando muito. Quando eu entrei no curso de história, 2010, eu entrei muito nesse esteio do não sou agnóstico, né? Essas coisas não existem. E entre essas coisas que não existiam estavam inclusa a minha negritude, né? Eu não me entendia enquanto homem negro. Isso é uma marca muito profunda, muito muito dolorosa, que é legada ao povo negro brasileiro, que nós nos entendemos enquanto pessoas pobres, né? Nós nos entendemos enquanto classe subalterna, muito antes de nos entendermos enquanto negros. Eu sou pobre, não sou preto, né? Isso é uma coisa que vai surgindo depois. Isso aparece na violência policial, isso aparece quando você descobre que os seus amigos, a galera que cresce em periferia, né? Você descobre que os seus amigos estão sofrendo violência policial, ou que estão envolvidos com criminalidade, estão virando estatística. Isso acontece nos olhares enviesados, né, dentro de supermercado. Esse é um processo doloroso, né, esse processo de se entender enquanto pessoa negra. Mas existem pontos, né, como o meu caso, por exemplo, em que esse processo ele foi muito através de vivências na capoeira, né? Ele não foi um processo a priori doloroso, né? Ele foi um processo mesmo de empoderamento, de poxa, olha que legal, né? Esse tambor aqui, esse berimbau e esse pandeiro faz parte de mim. Eu comecei a fazer capoeira ali por 2013, 2014, só que eu não era um bom capoeira, sempre fui um capoeira mais ou menos. Mas era um músculo razoável. E aí comecei a me interessar por percussão. E saí da capoeira e comecei a frequentar um grupo de música percussiva da UFC, o Casa Caiada, né? Tocado aí pela professora Caterine Furtado, que é uma pessoa maravilhosa. Amo a Caterine demais. E dentro do Casa Caiada, a gente fazendo um estudo para construção de espetáculo,
Nos estudos a gente ia percebendo, né, ia sendo apontado para aquilo que eu comentava contigo quando falava das minhas aulas, né, de como a tradição musical africana ela está cifrada dentro da música popular brasileira, né, de como essas tradições elas vão sendo colocadas dentro de manifestações culturais e a gente perde. A gente não, em algum momento a gente perde o pulo do gato e a gente não consegue ver onde é que está aquilo. E aí isso foi me encantando. Isso foi me encantando. Em 2018, eu já no Caiada, né, eu tive alguns problemas pessoais, né, muito severos, e fui convidado, tirei uma licença do trabalho, tempo, e encontrei o Joécio, você deve estar aí. Talvez até assistindo aí a nossa fala. E na época eu mal falava com o Joécio, Joécio era um conhecido de internet. E Joécio me convidou para ir ao Ilê. E aí fui ao Ilê, era um mês de agosto, uma segunda-feira eu fui para uma cerimônia que nós fazemos no Ilê, que chama Flor do Velho, que é um ritual que nós fazemos para Omulu. E foi para a cerimônia e foi muito forte, sabe? Foi muito bonito mesmo, assim, me afetou muito. E depois disso comecei a frequentar a casa, né? Fui para algumas festas. Em 2019 comecei a frequentar com o Abian, nós chamamos de Abian, a pessoa que ela é filha da casa, ela é vinculada à casa, mas ao mesmo tempo ela não tem vínculo exatamente com a casa, né? Ela está no processo de conhecer o axé, né? De entender as práticas, de conhecer os dirigentes da casa, de conhecer a família e de decidir se vai se iniciar dentro daquela casa, né? Comecei com a Bia em 2019 e me iniciei em 2020. E aí eu sempre fico pensando em como a primeira vez que eu fui ao Ilê, eu fui para uma cerimônia de Omulu. Né, e fui iniciado para Omulu, né, eu sou iniciado para Obaluaiê, né, tenho um posto na casa de Assobá, cuido das coisas de Obaluaiê na casa, né, uma função que me honra muito, né, sempre me emociona muito falar sobre isso, porque é muito definidor da minha vida, né, de como eu ressignifico as minhas trajetórias políticas, as minhas trajetórias interrelacionais, as minhas trajetórias religiosas, profissionais, de pesquisa. Tudo isso passa a ser atravessado então pelo Candomblé de forma muito orgânica. E hoje tenho atuado muito aí na pesquisa, tenho atuado na construção desse processo de patrimonialização e na educação mesmo, como um todo, sabe? O meu processo com o Ilê, esse é um processo muito jovem, né? Sou muito jovem no Ilê, sou muito jovem de idade, sou muito jovem no Santo. Tenho um universo de coisas para aprender e uma vida toda para fazer isso e sou muito, muito, muito feliz, sabe? Muito grato e honrado de poder fazer parte do Ilê. Acho que é isso. Pessoal, se vocês quiserem fazer as perguntas, né, a gente vai se caminhando para a nossa conclusão. E aí, deixe já agradecer o Marley, né, por essa disponibilidade, né, desde que eu me aproximo do Ilê, né, quando eu vou fazer a pesquisa, né, vou para Jodum e também esse espaço de ter o Ileibá hoje como o nosso objeto de estudo, mas também entender as várias interseccionalidades que atravessa esse espaço, né, no que tange essas alteridades. E não temos perguntas, né? Então, só relembrar ao público, né, que ao final nós vamos estar disponibilizando no chat o formulário de avaliação da atividade, que eu peço encarecidamente que vocês
preencham, né? Porque faz parte dos nossos indicadores. E desde já, pronto. O Ernesto Simão está fazendo a pergunta se vocês já receberam alguma resposta do pedido de tombamento, né? Dessas três instâncias. Não, Ernesto, o processo de tombamento, ele é um, acho que eu comecei no começo da fala, eu falava sobre isso. Ele é um processo lento, né? Porque existem outros processos de tombamento que também estão rodando na Secult, né? Na Secult, no IFAM. Então, nós entramos, né? Esse pedido está protocolado, ele está todo registrado bonitinho, né? Isso já, salvo engano, se já tem algum valor legal. Mas isso ainda vai para os técnicos, né? Demora um tempinho e a gente está na guarda de maiores informações, né? Mas por enquanto é isso. E é até também uma coisa importante, né, de se ressaltar, que hoje foi divulgado pela Secult a ampliação dos tesouros vivos, né, e que dentro dos tesouros vivos, desses mestres da cultura, né, nós temos algumas expressões afro-brasileiras, né, como, por exemplo, a Mãe Zimá, sendo uma mestra da cultura, e é uma provocação também, né, desse processo também de ter um mestre representando o candomblé, né, como um mestre da cultura, tesouro vivo, né, e é um processo que também é muito importante, né, que anualmente tem o Encontro Mestres do Mundo, que inclusive está acontecendo, né, e fazendo uma grande homenagem ao professor Gilmar de Carvalho. Vocês podem conferir também na BESC a exposição que está tendo sobre as obras do professor. E além também, né, que nas nossas pesquisas, enquanto cultura cearense, a gente estuda Gilmar de Carvalho, né? E foi um grande defensor desses mestres da cultura popular e tradicional. E aí, né, fica essa deixa essa provocação também, né, de quem sabe um dia termos o Pai Shell como mestre da cultura, né, como tesouro vivo, desempenhando esse papel, né, que há mais de 40 anos ele tem como um iniciado. E caminhamos agora para as nossas conclusões, né? E agora eu passo a palavra para o Marley, né, para que ele faça suas considerações. Eu queria agradecer demais a ti, agradecer aí ao Dragão do Mar, né, pela programação. Queria agradecer ao professor Gilmar também, né, onde ele estiver. O professor Gilmar foi um grande agitador cultural, né, era um dos grandes mesmo, assim, dessa produção mesmo, de pensar cultura com olhos muito bonitos, assim, né. Eu não tive a honra de ser aluno do professor Gilmar, mas conheci em alguns espaços, né? Estive em espaços mediados por ele, né? Eu trabalhei um tempo, você falava de educação de museus. Eu fui educador de museu ali no Sobrado Zé Lourenço, acho que entre 2003 e 2014. Então, agradeço também ao professor Gilmar, né? Por toda a sua obra, onde ele estiver aí. Agradeço a minha família de Axé, né, mais uma vez, ao Pai Xé, ao Mãe Lu, Pai Nery, todos os meus irmãos de santo. Acho que é isso, né, acho que esse espaço é um espaço muito importante, né, espero aí que isso consiga se manter, né, que seja um espaço corriqueiro, né, e dizer que eu estou à disposição, né, sempre que vocês quiserem ter uma conversa, né, falar com o Ilê, falar com o representante do Ilê, tem o Joécio também, que é um grande também, né? E acho que é isso. Acho que é isso. Obrigado. E desde já eu agradeço, né, a disponibilidade do Marley, a disponibilidade do Ilê também compartilhar sua história. E fica também registrado aqui que a minha defesa, né, será
no final do mês, né? Por volta entre o dia 27 e dia 30. E aí também deixar convidado o Ilei Bá e a todos, né? Porque isso vai sair como uma programação do NEABI, Campus Fortaleza, né? Do IFCE. E também deixar convidado toda a comunidade do Ilei Bá para assistir essa defesa, porque será um momento muito potente, né? Nossa. E abordar 11 terreiros visitados vai ser uma complexidade muito grande de informações. E agradeço também ao público que nos acompanhou. E muito obrigado, Meu pessoal. Deus. E acompanhe também o Instagram do Museu da Cultura Cearense e sempre sai as atividades. Pode falar, Mara. Só aproveitar, você falou de convite, né? Aproveitar aí para convidar também as pessoas que estão aí assistindo, que quiserem chegar no Ilê, todas as quartas-feiras nós temos a Malá para Xangô, né? É uma ritualística que nós fazemos para o Orixá Xangô. Toda quarta-feira, por volta de 7 horas, a casa está sempre de portas abertas. Nós vamos ter um festejo para Xangô, né? No dia 25 desse mês também, festa aberta, quem quiser ir. Procura as redes sociais do Ilê, né? Acho que o nome está escrito aí na live, né? Ilê Baixa, Possumazili, procura no Instagram, que o Instagram está sempre sendo atualizado, né? Tem sempre ali alguma informaçãozinha, e a casa está aberta aí para a comunidade, para quem quiser ir aí conhecer, né? Conversar um pouquinho, conversar com o Painério adora conversar com visita, ele é muito, muito acolhedor. Conversar com o Paixel também, que é uma simpatia. E é isso.